Bom dia. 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 Olá. Olá a todos. Meu nome é André. Bom dia. Sejam muito bem-vindos, antes de mais. Bom dia. Vou tentar vos mostrar aqui as instalações. Uma atenção eletrónica e pessoal. Aqui para olhar por nós, o que é que pode correr mal, não é? Nada. E vou colocar agora ali na sua manutenção. Bom dia, eu meu chefe, sou o Paulo Garcia, e os colegas da manutenção, Pedro e o Vicente, e aqui é que é o escritor. Então, hoje começa o meu dia aí para o trabalho de carro, normalmente vou de bicicleta ou de moto, mas tenho um compromisso à hora do almoço. Vamos lá mudar de roupa e vamos lá começar a trabalhar. Está na hora de começar a trabalhar. Já calcei as botas. Já tenho o colete. Vou entrar no lado ar. Temos aqui o nosso meio de mobilidade. Muito easy e rápido. Manutenção. Do Center Line. Bom dia! Hoje, o treino são 10 quilômetros. Bom dia, como é que está aqui? Cafezinho. Está bom? Tudo bem. Tchau, pessoal. Até amanhã. Até amanhã. Tchau, tchau. Até amanhã, São Luís. Tchau.